Olá, turma, tudo bem? Vocês estão preparados para a atividade musical? Então aperta a pausa rapidinho, vai lá na cozinha e pega um copo de plástico e siga as instruções. Então vamos lá. A primeira parte é assim. 1, 2, 1, 2, 3, bate, pega, bate. Vou repetir. 1, 2, 1, 2, 3, bate, pega, bate. A segunda parte é assim, ó. Eu vou repetir, ó. A terceira parte você vai unir a primeira e a segunda. Vamos lá, bem devagar. Vou repetir. Depois que você treinar bastante, você vai acelerar um pouquinho. Vai ficar assim, ó. Agora você irá colocar a música Fome Come do grupo Palavra Cantada, que eu irei enviar para você, e executar o ritmo do copo junto com o ritmo da música. E não precisa executar a música toda, apenas a primeira parte. Vai ficar assim. Atenção! Impaciente, minha fome é persistente. Come frio, come quente, come o que vê pela frente. Come... E aí, o que vocês acharam? Vocês terão 7 dias para treinar essa música. Vocês irão gravar um vídeo e enviar para a plataforma Eclasse, ok? Terão um prazo de 7 dias. E lembrando que música é treino. Se você não treinar, você não vai conseguir fazer essa atividade, tá bom? Então, bons treinos!